14, azul 2788. Azul 2788, rádio para entrar suficiente, ventura 130 graus, 9 menor. Mas se escuta, pela base, com trem baixado e travado. 72788. Azul 2788, rádio para o centro-sul, vento 1 a 2, 0 graus, 099.
Você escuta mim, por favor? É, pode estar lá no salão. No solo, 14 horas e 22 minutos, livre a pista de pouso, 14 horas e 24 minutos, azul 1788. Até daqui a pouco, 1789.
0 graus, 0 graus. Desculpa, para o Brasil. Yeah.
2.4, passa agora 2.000, certo? RB 789, era o telefone de frente. Na escuta, alcançamos a 005 ou a estimado na terminal 1833, o nosso pouso lá, 1853. Azul 2789, fora do solo, 14 horas 57, 54 minutos, 5 meia volta 2789. Ótimo! Dentro do Recife, azul 2789. Azul 2789, cruza para 160, acabou na pro de Abra.
9. Centro Recife, azul aí, 7789. Solicita 180, final Tabuanador, está estimado terminal Salvador ao 1837, pouso no 853. Passa agora 130 e solicita o 180 como final. Na proa de A2, está 99 milhas daquele fixo, na magnética 202. Afirmo, 10789. Critério 150, após autorizar 80, voando alto.